meus amores, oi minhas belezinhas, tudo bem com vocês? Saudade de vocês, de verdade. Hoje eu vim trazer um vídeo respondendo perguntinhas que eu estou devendo faz tempo. Eu fui juntando as perguntas lá do Instagram pra vir aqui. Então se você não me segue, me segue lá, eu posto bastante coisas assim, mais do que aqui, lá. E enfim... Se você caiu aqui de paraquedas, meu nome é Angélica Potococchi, tenho 26 anos, tenho uma filha de 6 anos, moro com meu pai, minha irmã e a minha sobrinha. E eu vou fazer esse vídeo respondendo as perguntas. Tô sumida, mas vocês sabem que a gente tem que aprender a descansar, não desistir. E eu não desisti do canal. Porque o meu sonho era chegar 100k, conseguir chegar 100k. Não peguei a plaquinha ainda, porque deu um problema. Mas eu consegui. E isso eu já fico muito grata a Deus. Porque aqui é meu diário. Eu perdi muitos momentos que eu não gravei. Sim, mas eu quero gravar mais pra vocês. Eu quero mostrar as coisas do aniversário da Aira. Eu quero mostrar aniversário dela. Eu quero mostrar a Luna. Como ela tá inteligente. Eu quero mostrar tudo pra vocês. Mas é isso, vou responder perguntas e emprestar o celular da grade. É isso, vamos lá, gente. Ah, vamos lá. A Isa Andrade falou: por que você some? Sinto falta dos seus vídeos. Gente, eu sumi depois. Realmente eu sumi porque eu caí, literalmente. Eu fiquei muito mal pelas coisas que tinham acontecido. E eu resolvi dar um tempo, porque eu não queria trazer tristeza aqui pra vocês, eu queria trazer alegria, não só tristeza. Mas é isso, por isso que eu sumi. É, um beijo, lindeza. Tô vendo aqui, é sumara.su15, perguntou como ficou o BO do pai, do genitor da minha sobrinha. Como vocês sabem, eu já sofri uma agressão. E... não sei, tá pela lei, então eu não sei o que aconteceu, mas o genitor é apenas um genitor, e que não tem, enfim, né, complicada a situação, mas eu não me meto mais, parei, sabe, deixa que é da outra pessoa cuida, e o que é meu eu cuido, porque já basta os meus problemas, né, mais um beijo. A Tatiana Albert, acho que é isso. Você pensa em trabalhar sem ser com internet? Sim, penso sim, mas eu não me vejo fora da internet em si. Porque eu não estou aqui no YouTube, mas eu estou no Instagram e no TikTok, fazendo live. Eu sou streamer lá. E, mas eu tenho vontade, às vezes, de não contar tudo sobre minha vida. Porque tem bastante gente que torce por mim, mas tem bastante gente que só joga energia ruim. E acaba acontecendo muitas coisas, as pessoas acham que eu quero que aconteçam, né? É, já falaram até sobre as mortes que aconteceram na minha vida, que eu queria, que eu sou polêmica, que não sei o quê, e às vezes vai desanimando, sabe? Mas eu não consigo viver sem aparecer na internet, mas, né? Eu tenho vontade de trabalhar como psicólogo, alguma coisa do tipo, mas sem fazer faculdade ainda. E faculdade no momento tá meio complicado. Um beijo. Igual eu falei pra vocês, tem muito carinho, muitas pessoas falando coisas lindas. Falando que deseja tudo de bom pra mim. O Neto falou assim: você é muito, muito interessante e especial, não seja o que fizeram de você. Isso eu nunca vou ser. Pode ter certeza. Eu nunca vou ser aquela pessoa que vai maltratar outra pessoa. Eu nunca vou ser... não consigo, sabe? Não consigo deixar de ser... como é que eu posso falar? Humilde. Eu posso conseguir as coisas, mas eu não consigo deixar de ser essa menininha que nasceu no interior. Carregada de coisas, mas... A vida me bate, mas a vida me ensina. Mesmo não querendo. Mas um beijo. Obrigada pelo carinho, viu? Bastante gente tem curiosidade pra saber como é a minha relação, né, com o pai da Lu. Da Luna, minha filha. Gente, é de pai e de mãe. Tipo assim, a gente conversa na hora que eu vou entregar ela, só. A gente não tem essa, não tem amizade, não tem nada. A gente só
tenta não estragar muito por causa da Luna, né? Não ter atrito nem nada. Mas enfim, ele vem, pega a Luna e me entrega a Luna. Vem, pega a Luna e me entrega a Luna. É só, não tem muito conversa. Beijo. Gomes Michele perguntou: quem são aquelas pessoas que você foi visitar em São Paulo? Eu sempre... Foi duas vezes já que eu fui pra casa da minha tia e mostrei lá no Instagram, né? É, minha tia, irmã da minha mãe e meu primo. E daí eu vou lá, eu fico lá um pouco, distraio minha cabeça. Da última vez agora fui eu e a Luna. A gente ficou 5 dias lá. E... Mas é isso. Beijo. A Rosilda.Pereira perguntou: por que você não gravou mais pro canal? Eu já tinha explicado. A Silvana _ Basto: é, ainda vai mudar? Sim, pra quem não sabe, eu vou mudar de cidade. Em nome de Jesus, vai dar tudo certo. O processo tá correndo já tem quase 1 ano. Vocês sabem que processo pra guarda... Deixar de ser guarda compartilhada, mudar de cidade é um processo muito, muito demorado. Porque não envolve apenas eu, né? Eu tive uma oportunidade de trabalho incrível lá. Mas a outra parte não aceitou que eu levasse a Luna. E aí tá na mão do juiz agora, pra ver o que vai acontecer. Mas enquanto isso, meu trabalho vem indo embora, né? Porque é assim, a mãe... É, infelizmente, a mãe, ela perde oportunidade de trabalhos por conta que não consegue... Por conta da outra parte, né? Não liberar. Mas pensem comigo, se fosse ao contrário, a outra parte só pegaria as coisas e ia. Se fosse uma oportunidade de trabalho tão boa. Mas enfim, eu pretendo me mudar sim, mas seja feita a vontade de Deus e na hora que Ele quiser, né? É só uma indignação mesmo, que como pode as coisas ser tipo algo contrário, né? É a parte do pai ser mais fácil que a parte da mãe. Mas, beijo. A outra, Juliana, não sei o que, você se dá bem com a dessa da Luna? Gente, não, a gente nem conversa, então não se dá bem, não se dá mal. Ela é apenas a mulher do pai da Luna. Mais nada. Ponto. Então a gente não tem nada. A Vi _ Freitas, lindeza. É, bora, Chuchu, grava a rotina pra nós. Eu vou gravar sim, pode deixar. É, porque a Grazi não aparece mais. A Grazi não aparece. Ela... Vixe, gente, a gente gravou dando vídeo, só que eu não postei. Mas a gente tá conversando com a Grazi. A Grazi não casou, Sara. A Grazi tá aqui. Ali no outro quarto. Pretende fazer algum curso? Quero fazer de psicologia. Deixa eu ver. O que mais? Qual time eu torço? Eu torço pro Santos. Mas não sou muito fanática em Santos, não. Não sou muito fanática em jogo, né, no caso. A Sara também perguntou: cadê a Grazi? Não está morando mais com você? Ela tá assim, tá do lado. Como eu falei. Vou achar mais perguntinhas. Agora tá. É, tem bastante pergunta, daí acaba que não tô gravando. É, não tem como falar todas. É, a Cris Freitas. É, conversa com a Thaís ainda, que era babá da Luna? Sim, conversa sim, só que ela trabalha bastante. E a gente acaba não se vendo, mas a gente conversa então numa boa. A Isa Silva perguntou, porque já faz tempo essas perguntas, tá, gente? É, como estás, você está sem a Maju? Olha, tem dia que eu choro bastante ainda. Foi por esse motivo que eu me afastei daqui. Porque foi um baque atrás do outro, né? Pra quem não sabe, eu perdi minha irmã, depois eu perdi minha mãe. Depois, ano passado, eu perdi a minha avó, em setembro. A única avó que eu tinha. E esse ano eu perdi a Maju. Foi... muito doloroso, foi uma facada no meu coração, literalmente. A Maju, ela era... não era apenas um cachorro, não era apenas... A Maju, ela era... igual eu falava, minha filha mais velha. Eu tenho ela aqui, ó. Ui! Eu tenho ela aqui, eu tenho saudade desses olhos aqui.
minha pretinha. Mas enfim, eu sinto muita falta, tá sendo muito difícil, porque tem vez que eu saio ali fora, eu fico olhando, cadê ela? Mas enfim, né? É igual eu sempre falo e sempre falei, tudo nessa vida vai, uma hora ou outra, você amando ou você não amando, vai. Então a gente tem que aprender a aproveitar os minutos com a pessoa, porque a vida é uma grande despedida. Talvez a gente tá se despedindo hoje e não sabe. Enfim, né, mas é um caso delicado pra mim. Mas enfim, gente, eu não tô namorando. A Inúbia diz, perguntou se eu tô namorando, não tô. A Lavínia perguntou quantos quilos eu perdi, eu ganhei de novo. Mas agora eu vou ver se eu emagreço de novo, porque eu não tô gostando do meu corpo. Mas é isso, gente, um beijo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês tiverem mais perguntinhas, é só deixar lá no Instagram, quando eu fiz uma caixinha, ou aqui também, ver se eu consigo responder vocês. Vai lá no meu TikTok, angelica.coque97. Eu todo dia tô fazendo live lá. E é isso. Um beijo enorme no coração de vocês. Amo muito vocês. Obrigada por tudo. E fiquem com Deus. Aproveitem todos os minutos da sua vida ao lado das pessoas que você ama. E os animaizinhos, porque eles fazem parte da nossa família também. Tchau, fiquem com Deus.